Salve galera, beleza? Aqui eu sou o Fake Boom. Hoje eu tô aqui pra trazer pra vocês mais um vídeo. E galera, antes do vídeo eu só queria lembrar de vocês virem aqui na loja de itens e tá me apoiando aqui, mano. Só colocar aqui, ó, Fake, clique em aceitar e pronto, você já vai estar me apoiando. Se você estiver me apoiando aí na loja, comenta aí embaixo que eu vou dar um coraçãozinho no seu comentário e a gente vai trocar uma ideia, beleza? E se você comprar alguma skin da loja com o meu código, me manda uma print no meu Twitter, no meu Instagram, que eu sempre reposto, eu sempre sigo de volta quem tá me apoiando, beleza? Porque realmente me ajuda muito. E é o seguinte, no vídeo de hoje eu chamei o Melito aí, tava de madrugada, a gente não tinha jogado Fortnite o dia inteiro, a gente só passou o dia jogando RPG. A gente tava jogando Wolsen, que é um jogo de RPG novo que saiu, que, mano, a gente tá muito viciado. E no final da noite, né, na madrugada, já, eu chamei o Melito pra jogar um Fortnite. A gente não tinha jogado, como eu falei. Então a gente tava muito ruim, tava nubando muito. E eu não sei como, mas eu consegui convencer ele de jogar o Box Fight comigo, né, mano? Ele praticamente não joga criativo. É muito raro do Melito tá jogando criativo comigo. Mas já que ele aceitou, eu resolvi tá dando uma trollada nele, né, mano? Eu coloquei o mapa do DKA, que é o King Glitch. E o mapa dele tem uma parada muito, muito, muito roubada. Bom, vou tá colocando aqui o mapa e eu vou deixar o código aí na descrição, caso vocês queiram trollar um amigo de vocês também. Um amigo de vocês que não sabe muito bem desse mapa, que não conhece o King Glitch, você pode trollar ele tranquilamente, mano, porque é muito difícil da pessoa descobrir que você tá usando um bug. Até por isso que eu tô tendo que mostrar aqui no início, porque senão é capaz de muita gente nem entender como que eu fiz o bug, tá ligado? Tá, eu tinha colocado o mapa errado aqui, mas agora vai o mapa certo, beleza, tá carregando já. E eu vou deixar aí na descrição como eu deixei, porque, mano, não dá pra perceber que você tá usando um glitch, tá ligado? Olha isso. Tá aqui normal no mapa, aí seu amigo vai vir aqui, vai trocar de equipe, né, no caso. Aí vai começar a partida e, mano, é muito simples esse bug. Você só precisa olhar para aquele negócio ali, ó. Use Code DKI, que é do criador do mapa, né? Você vem até aqui, você chega aqui embaixo, faz uma box ou, sei lá, deixa aqui do jeito que você quiser. E é simplesmente você pular aqui em cima do Use Code DKI e pronto. Você já vai estar aqui roxo, né? Sua skin vai ficar brilhante roxa. E você já vai estar com um super poder, né, mano? Ó, pra vocês terem uma ideia, como até a picareta tira um pouco mais de dano, uma picaretada já quebra, tá ligado? A construção de madeira. Isso aqui é um dano muito absurdo. Olha isso, mano. As construções ficam com quase nada de vida, ó. Então fica bem roubado, seu dano fica maior, tudo fica maior. E é muito, muito fácil de trollar seu amigo usando isso, beleza? Então agora vocês vão ver aí o meu vídeo junto com o Melito, né? Toda vez que eu vim aqui e der um pulinho aqui debaixo do Use Code DKI, vocês vão saber já que eu tô com bug, né? Às vezes a skin fica até roxa, mas eu não tô usando bug. Então realmente só vai contar o bug quando eu vier aqui, der esse pulinho e pronto, tá ligado? Agora o bug tá funcionando. Então espero que vocês curtam, se vocês gostarem, deixa o like aí embaixo. Eu posso trazer também uma parte 2, né? Agora que o Melito já sabe desse mapa, a gente pode tentar achar players aleatórios, achar os caras, sei lá, em duo random, em squad random, e aí a gente vem aqui pra esse mapa pra trollar os caras. Então comenta aí se vocês gostarem da ideia, beleza? Baixem o mapa aí também, usem o código do mapa aí também, que é bem legal, vocês podem trollar várias pessoas. E é isso, galera, basicamente é isso. Deixa o like, agora sim vamos pro vídeo e bora lá. Eu vou te convidar aqui então. Você já tá no jogo? Sim, senhor, só convidar. Convidar ali, Melita. Já vou te esperar aqui, ó, lançando a dança dos melhores amigos. Ai. Ih, papito. Ai, caraca, buguei muito. Bora. Ai, cara, tem que trocar arma. Ai, cacete. Ô louco, tá embaixo, parceirão. Nem sei onde eu tô, velho. Espertinho. Cadê você, meritinho? Tô sentindo o seu cheiro. Ô louco! Nice! Nossa! Caraca, mano, deu 120. Quanto? Deu HS. Ué, 120 foi? É, porque eu já tinha te dado um tiro de AR, não tinha? HS? Não, mas eu tomei shield. Eu tem certeza? Eu acho que 40. Eu acho que não recuperou esse shield aí. Ué, mano. Bugou então, velho. Esse pode bugar. Às vezes eu também como peixe, ele não vai. Eita. E aí, Meritovski? Ah, eu não troquei a arma. Boa.
Ai, morri. Boa. Ai, caceta, não troquei a arma. Tempo, dá tempo. Vem, parceirão. Sai fora. Não! Não. Nem ferrando. Ah, GG, 200. Caraca, mano. Tá tirando muito dano. Nossa, tá, acertei um HS muito roubado agora. Foi um flicão, mano. Véio. Dei mó flicão na sua cabeça. Essa pump aqui, ela tira no... Tipo, se tu atirar no pescoço, mais ou menos, um pouquinho pra baixo da cabeça, ela ainda dá 200, tá ligado? Sim. Então ela ainda é bem boa. Mano, não é possível. Mano, não é possível, velho. Como assim? Nice, nice, nice. Eu chamo essa de drible. Drible. Mano, você não perdeu nada de vida. Perdi, perdi, pô. Mais um tequinho. É, tomei uns 40, eu acho. Eu tirei 80, velho. 80? Apareceu por mim. É. Ô, louco, mano. Ah, é porque eu matei, daí eu recuperei um pouco. Tá certo. Ah, tá. Ai. Ai, beleza. Ai, não troquei, caralho. Ah não, achei que era meu esse chão. Ai, caralho, tá maluco, parça? Sai, parça. Cara rato. Nice. Ah, mentira que não pegou, velho. 200 mentira, de novo, cagada. Não, tá, não, mentira, velho. Mano, eu dei um flick muito absurdo nessa cabeça. É porque agora eu tô jogando em 1080 também, né, mano. Agora eu tô jogando, tipo, com bastante resolução a mais do que eu jogava antes. Aí eu tô conseguindo ver também melhor onde é que eu vou atirar. Minha construção tá uma merda. Nossa, também, velho, nem joguei hoje. Não troquei. Ah, mano, não, velho. Caraca. quase tomei ali. Eu senti a balinha passando do lado. Esqueceu de trocar, mano. Esqueceu de novo de trocar. Já troca aqui, ó. Já troca logo trocar. Quando eu spawna, tá ligado? É, então. Eu sempre faço isso, ó. Troquei já. Ah, é. Agora só dá ali. Mano, tô brincando. Nossa, parça, nem ferrando. Ai, ai. Mano, nem ferrando, velho. Caraca. Não é possível, mano. Ah, não, velho. Não. Ah, não. Não tá conseguindo. Ai, ai, ai. Tem de vida. Tem que vir. Volta aqui, volta aqui. Não! Quase tá tirando, né? 10 de vida? Quanto de vida você ficou, velho? Eu fiz as contas erradas, então. Não sei, mano. Eu fiz bem errado essas contas, que eu te dei duas picaretadas. Caralho, mano. O cara foi seco na picaretinha. Ah, não, velho. E aí, Meritavski? Nossa, que lixo. Ah, mentira, mano. Não é possível, velho. Nada. Como assim, mano? Não tá... Tu ficou de costa pra mim. Não é possível, cara. Tomou na nuqueta. Pum! Ah. Ah, não. Ai. Edita, caceta. Que preso contigo. Mano, não tá editando, cara. Que agonia. É bom jogar esse modo justamente por isso também, né, mano? Você fica rápido sob pressão, tá ligado? Sim, eu aprendi a esquivar de box e sair de lugar assim meio apertado com gente me supressando jogando box, velho. Melhorou pra caramba a minha noção. E aí? É. Nossa. Ah, não, não é possível, velho. Duzentada. Ai, que mano, delícia. Te dei um tiro na cara, velho. Tirei 60, não é possível, mano. Mano, não é possível, velho. Ah, mano, você tá de zoeira, né, Melita? Não, tô de zoeira, não.
tu que tá tirando uma com a minha cara, mano. Eu não, parceiro. Ó, não tá editando. E aí? Ai! Não! Mano, o cara não morre, velho. Não é possível. Matei. Ah, não, não é possível. Nice. Não é possível, mano. Como assim? Eu quase morri, mano. Fiquei com, acho que... Mano, te dei 3 balas de shotgun e te dei bala de M4 ainda, velho. Não. Nossa. Morri. Ah, não, nem ferrando. Não é possível, velho. Eu dou tiro no cara e o cara não morre, mano. O cara me dá uma bala e me mata. O cara já tá trolando, certeza. Tá trolando o quê, mano? Como que eu tô trolando? Sei lá, velho. Nice. Olha isso! Não. O cara tá com... Não. Dropa essa porra dessa shotgun aí, deixa eu ver o negócio. Vamos trocar de shotgun. Não é possível. Não é possível você deve estar com shotgun verde. Eu atiro na tua cara, velho. Dropa essa 12 aí, ó, vou dropar a minha aqui no chão. Tá aqui. Não é. Dropa a sua. Não, aí beleza. Ué. É a mesma 12. Tá certo. Não tá certo? Eu acho que tá. Ó, catou a 12, velho. Que foi? Mano, não é possível que eu tô tão ruim assim, velho. Mano, é que eu tô muito bom, eu acho. Eu tô muito bom ultimamente, Milito. Ah, tá. Principalmente hoje. Hoje eu tô muito bom. Aham, tá bom. É sério, mano. Eu tô treinando. Tem alguma coisa de errado. Certeza, velho. O que você acha que é? Ai, não, caralho, sei. Ai, caralho. O cara é maluco, parceiro. Ai, carai. Não. Olha lá, não constrói, velho. Que porra que é essa? O que que tá acontecendo? Tô usando hack, mano. Eu tô vendo que você tá com infinito de vida ali. Não, eu tô zoando. Acho que eu tomaria ban, mano, mesmo jogando criativo. Não, com certeza. Os caras tem um anti-tiro muito bom, velho. Ah, mano, vai se fuder, não tem como. Que porra é essa, velho? Eu vou te mostrar. Tem alguma coisa errada, é óbvio que tem. Ai, velho, tô passando mal contigo. que você fez? Vem aqui, me segue. Eu tô mó que nem um retardado aqui dando tiro. Vem aqui. Que nada dá dano, né? Ó, pula aqui embaixo desse bagulho. Você ficou roxo? Não. Ih, então só precisa uma vez. Toma. Vai você ali agora, vai você. Só pra testar. Mas não tem nada por mim ali. É só pular ali em cima do Uzi Code de KI. Vai, dá só um pulinho embaixo. Aí, ó. Filho da puta. É por causa disso, né, o seu merda. Que é meu? Ah. Chega aí. Não. Ué, pera aí, eu também tava. Não. Eu tava roxo. Eu sei, mas é bugado. Ah. Melito. 19 a 3? Tá fácil hoje, hein? É, tem que lembrar que 2 eu matei, né, sem fazer nada. Dos seus 19 você matou roubando, então vamos lá, né? Ai, mano, então galera, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. É só pra trollar o Melito mesmo. Tamo junto, comentem aí se vocês querem que a gente faça um duo trollando alguém. A gente pode tentar achar players de partida normal e aí chamar eles pra esse mapa aqui pra gente trollar eles. O que tu acha, Melito? Trollar player que a gente nem conhece. É uma boa. Então, deixa o like aí. Se tiver bastante like esse vídeo, eu e o Melito voltamos e tentamos chamar duas pessoas aleatórias pra ir jogar um com nós. Aí a gente vai vir aqui, ó. Bem na mocada, vem chegar aqui, ó. Bloop. E. Plau. Nossa, 130. Um tiro de AR. Valeu, galera. É nóis. Tchau. Valeu.